Alexandrina. Oi, bom dia, meus amigos, nossos amigos do YouTube. Hoje a gente vai estar fazendo coração de galinha com pajem. Legal. Ó, começamos a trabalhar agora. E que vai salsinha. Coloral. Tempero que a Alexandrina faz. E tempero baiano. O coração de galinha já tá limpinho, ó. Eu já limpei o coração de galinha. Olha quanto coração. Ó, já tá limpo. É muito coração pra uma galinha só, né? É muito coração pra uma galinha só. É muito coração, mas ele vai ficar uma delícia. Legal, coração sempre é bom. Então eu vou estar picando a cebola. Sandrinha, você não tem outra faca melhor, não? Não, essa daqui tá boa. Você tá com problema de faca? É que eu esqueci de trazer as outras. Ah. Mas essa daqui tá boa, ó. Essa daqui tá cortando. Então tá bom. Tá bom? Então tá, aí você já vai cortando a cebola. Aqui a cebola. Aí você corta ela bem pequenininha, como é que é? Bem pequenininha, ó. Em quadrinho, em quadrinho, ó. Tá. É, em quadrinho. A gente hoje está filmando dentro do Coração Valente. Aí, Alexandrina. Coração Valente. Você estava esquecendo, Alexandrina. Não, não estou esquecendo. Hoje a gente está filmando aqui dentro do Coração Valente. Ah. E Deus vai abençoar que vai continuar sendo valente esse coração aqui, gente. Alexandrina, quem que você aprendeu a fazer essa comida, aqui, essa receita aí? Essa receita aqui é do tempo da Dona Sinhá. Só que lá, aí não fazia com vagem, mas agora eu inventei de fazer com vagem. Certo. Lá a gente já comia, mas lá a gente também fazia ele frito. Beleza. Tá filmando, Valdomiro? Claro! Você acha que eu tô aqui de bestalhado, é? Você acha que eu vou perder uma dessa? Coração, a gente tem que gravar, ué. É, o coração. Oh, e hoje combinou, viu, gente? Coração de galinha dentro do coração valente. Vamos pedir a Deus que esse coração continue valente, assim. Legal. Que a gente não perda a fé desse coração ser valente e que a gente continue aqui dentro desse coração valente. Alexandre, você se sente bem quando você está aqui, né? Eu me sinto você muito bem. Você falou várias bem. Vezes, né? É verdade? É, muito bem. Uhum. Quando eu estou aqui dentro desse coração valente. Olha aqui, ó. Tá, o que você vai fazer? Eu vou pôr a cebola. Porque eu não tenho os potinhos aqui. Então tá, você vai botar separadinho. É, separadinho assim, ou ó. Ou seja, você já vai colocar direto na panela. Eu já vou colocar direto na panela. Aqui. O sal. Sal, à vontade, né? É, não pode ser muito à vontade, porque senão vai ficar salgado. Não, aqui, ó. Fala à vontade, ué. Aqui, ó, esse tanto tem pessoas sal... que gostam de comida salgada, Alexandre. Não, mas não pode, porque o sal não faz muito bem, Valdomiro. Aqui, ó. Sal. Sal junto já com a cebola. Junto com a cebola. É o tempero baiano. Certo. Ó, esse aqui de tempero baiano. Esse pra dar o sabor. É, pra dar o sabor da Bahia. Aí, da Bahia, ó. É da Bahia, ó. Agora vamos lá. E aqui, coloral. Coloral. Não foi muito, não? Não. Aqui tá... Ah, tá na quantidade boa, né? É, coloral. É. Coloral. Aí depois. Agora eu vou pôr ali no fogo. Você sabe do isqueiro? Do isqueiro. Do isqueiro. Tá, eu acho que tá na minha bolsa. Você não... Por que você não arrumou o isqueiro, Alexandrina? Então, ó, eu não tenho. O meu fogão não, aqui não tem tomada. Tá dentro da minha bolsa, pode pegar lá, Alexandrina. Isso. Achei. Ah, legal. Achei. Aqui, ó. Eu vou estar pondo. Vou pôr essa água aqui pra ferver. Ah, tá. Aqui na hora que precisa da água, tem que a água tem que estar quente. A água tá fervendo. Certo. Aí eu vou pôr uma colher de óleo, porque não pode ser muito, porque pra eles não ficar, duas colheres de óleo. Ah, pra ele não ficar duro, o coração duro. É, mas eu vou dar uma precozida nele, pra depois Ah, tá, entendi. Ah, você vai dar uma refogada. É.
Ai, beleza. Aqui, ó. Aqui tá a cebola. Aqui ela vai começar a chiar. Quando ela começar a chiar, que ela coisar, daí eu ponho, que ela fritar, daí eu ponho os coração aqui dentro. Entendeu? Muito bem, né, Jandrinha? Você está indo muito bem. Deve ficar uma delícia esse negócio. Vai ficar uma delícia. Vai, pelo jeito aqui sim. Já tá lavado, viu? Muito bom. E aqui? Aqui eu vou pôr a salsinha. Salsinha e cebolinha. Só isso? Não vai coentro, não? Não, não vai coentro. É salsinha e cebolinha. Ah, tá. Aí eu já vou estar juntando tudo aqui, já tá lavado. Ok. Eu já vou estar juntando tudo aqui. Aí você coloca junto lá, Alexandrina, como é que é? Não, depois que eu fritar eles junto, daí que eu vou jogar a salsinha e a cebolinha. Ah, tá ok. Entendeu? Legal. Agora eu vou estar. Já tá cheiroso, hein? Tá cheiroso. Eu vou estar pondo os coração. Coração valente. Coração valente aqui dentro. Coração valente que é das galinhas. Ó, a minha mão tá limpa, viu? É mesmo, senhor? A minha mão está limpíssima. Tá vendo? Você vai dar uma refogada, é isso? É, eu vou dar uma refogada aqui. Aí legal. Depois, com essa, eles vão soltar uma aguinha. Tá, aí você já vai colocar a... Ah, não, só depois que é refogar bem, que daí você coloca a vagem, é isso? É, não, não é aqui a vagem. A vagem é separada. Ah, você faz separada. É, a vagem é separada. Ah, é entendeu, aqui. entendeu. Não põe a vagem aqui pra cozinhar junto. Legal. Ah, é melhor. A vai você faz separar. Aí dá um prato bonito, hein, Alexandrina? Deixa aí, tá eu. Depois que eu tampar aqui, aí eu já vou. Eu vou pôr a vagem. Tá bom? Tá ok. A água tá quase fervendo já. A água já tá quase fervendo. Olha, esse fogãozinho tá rápido hoje. Tá, ainda bonzinho. E o gás nunca acaba, né, Alexandrina? Não, o gás tá minando. Acho que aqui tem um... Será que a tubulação da Petrobras não passa aqui, não? Eu tô achando que tá passando, ó. Agora eu vou pôr a salsinha, um pouco salsa. Da salsinha. Ó. Muito bem. Com a salsa com a cebola. Salsa e cebolinha. Certo. Tô achando que ali dentro tem uma... Tem uma coisa da Petrobras aqui nesse canto. A tubulação? Fala isso não, porque senão... Não, pessoal, vai falar, vai querer entrevistar. Não, agora, como que vocês ligaram essa tubulação aí? Faz tempo que eu cozinho com ele. É. E ele não tá acabando. Mas é bom, é ótimo. É, tá ótimo. Gás tá muito caro mesmo, por isso que tá tem que render. Tá muito caro, é. Aqui, você filmou aqui? Eu vou pôr um pouquinho de água. Ah, você vai colocar um pouco de água já? Um pouquinho de água, ó. Tá, pra começar já a refogar com a água. É, ó. Tá. Pouquinho, ó. Tá vendo? Aqui ele vai cozinhando. Agora eu vou dar uma tampadinha. Tampar aqui um pouquinho. Aí ele refoga melhor. É. Tá legal. Tá limpo. Tá aí agora. Agora ele vai cozinhando aqui. E eu vou tá mostrando. Aqui são as vagens. Aqui é a vagem, ó. Certo. Aí eu já cortei essa daí. Você já cortou um pouco. E como que é cortado isso, Alexandrina? O tamanho dela é assim, ó. Você corta aqui assim. Corta no meio só? É, só no meio. Ah, entendeu. Aí tira aquele engaçozinho que tem, não? Ó, tira esse, a pontinha daqui. Ó, a pontinha. E parte ela aqui no meio. Partiu no meio? É. É, pronto. Partiu no meio. Pra fazer tira esse só outro. Assim? Só assim. Ah, entendeu. Ó. Agora aqui eu vou estar lavando ela. Que eu vou picar cebola pra refogar. Ah, ela vai cebola também junto. Vai cebola. A cebola já lavei, viu? E a, corta, a cebola também é cortada do mesmo tamanho. Cortada no mesmo tamanho. Que foi refogado o coração. O coração, é. Tá. Eu vou pôr aqui o. A panela. Vai fritando. Vou pôr o sal. O sal não pode ser muito também. Ou seja, o tempero da Alexandrina. É não o pra falar sal. Da Alexandrina. Porque o sal é comum, aí é um tempero. Aqui é um tempero. Ó, eu não vou pôr muito.
vendo? Tá. É, porque o coração já tem... O coração já tem sal. Tempero também. E a... A vagem eu vou fazer com azeite. Ah, você vai usar azeite na vagem. É, a vagem eu faço com azeite. Ah, entendeu. Entendeu? Aqui, ó. Uhum. Problema não. Ah lá. Daí eu ponho assim, meio no improviso? É. É porque é muita coisa pra trazer, sabe? Eu vou estar baixando o fogo. Baixou? Baixou. Enquanto eu vou aqui lavar a vagem. A vagem. Tá. Aqui tem uma torneira com água. Ah, Alexandrina. Olha. Alexandrina, quem que fez esse negócio caprichado? Esse tão bonito pra você. Caprichado. Tão bonitinho. Foi o Valdomiro que fez, ó, gente. Aqui, ó, o Valdomiro colocou uma torneira aqui. Ah. E aí, ó, que chique aqui no Coração Valente. Tem até uma torneirinha. Ó. Não, mas no filme sai da bacia. Ai, cara, foi um desastre. Ah, você tá filmando a roupa. Claro que não. Tô vendo você. Tá vendo? Você tá vendo aqui? Claro. Ai, cá, que nem diz o Murilo. Ai, cá. Tá filmando aí? Uhum. Peraí que eu... Isso, fica de lá. Isso. Filmou agora? Ah, legal. A panela tinha que ser uma panela maior, mas como não tem... Deixa eu passar pra cá. Deve você passar pra cá, Alexandre. Como não tem uma panela maior, Vai essa daqui mesmo. É que o fogão também é pequeno. Não é que nem o meu lá na outra casa. É. E a casa também é bem menor também, né? E aqui é bem menor. É. Mas Deus vai ajudar que um dia a gente vai ter uma grande, né, Valdomiro? Com certeza. Não importa a casa ser grande, ser pequena. O que importa é que a gente somos felizes nesse tamanho de casa, em qualquer uma casa grande, né, Valdomiro? Com certeza. Nós somos muito felizes aqui dentro do Coração Valente. Se a gente sair daqui, nós vamos ficar felizes também. É. Né? Você não vai ficar magoado nem chorar, né, Alexandrina? Não, chorar não precisa. Eu vou sentir saudade daqui, mas... Qualquer lugar que a gente for morar, somos felizes. Qualquer lugar que a gente for morar, né? Daí nós estamos felizes. Com certeza. Com certeza, né, Valdomiro? É isso aí. Agora eu vou estar pondo um pouquinho de água para ela cozinhar. Refogar. Para ela refogar. Uhum. Entendeu? Já temperei. Uhum. Agora eu vou estar pondo um pouquinho de água, ó. Porque senão ela vai... Alexandre, não tem que cobrir ela com água, não, senão, ou não sei. Não, não precisa, porque aqui... Ela é molinha também, né? Não é que ela é tão molinha, que ela vai... Ela não pode ficar tão mole também. É, tão mole também. Ah. Mas também nem tão dura. Ah, entendeu. Eu vou pôr uma tampa aqui, meio improvisada também, sabe? Uhum. Ah, o importante é tampar, né? É, o importante é tampar. Tá certo. Eu vou ver como que tá o coração. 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 Coração tá cheio de neblina. Coração tá. Vê como é que tá o meu coração. Uhum. Tá uma delícia. Tá bom de sal. Tá, né? É. É. Então, aqui, tá. Eu vou tampar de novo. Beleza. Alexandre, então nós vamos dar um tempo então. Que aqui já tá quase que. Já tá encaminhado aqui. Encaminhado pra já tá refogar todos os dois. É. É. Tá legal. Já tá... Eu baixei o fogo. Eu suspendi o fogo? Você abaixou. É. Agora ele vai dar uma cozinhadinha que depois a gente. Eu vou deixar ele frito. Uhum. Tá legal. Entendeu? Então é coração frito. Coração frito. Dá uma pré-cozida, depois põe ele pra fritar. Ah, legal. Certo? Então vamos dar um tempo então? Vamos dar um tempo. Depois, daqui a pouco a gente volta, depois dos comerciais, depois aguarda. Depois dos comerciais a gente volta. Ai, ai. E aí, Alexandrina, voltamos. Voltamos. Olha aqui, ó, Valdomiro. Agora eles já estão cozidinhos, tá vendo? Já tá fritando na gordura, ó.
Legal. Tá Olha, vendo? Deu outra cor, né? É, tá vendo? Aqui eles já estão cozidos. Esse coração. Legal. Coração cozido. É, coração cozido. Agora vai virar frita. Ou já tá fritando? Já tá fritando. Já tá fritando. Uhum. Olha, aqui tá só no óleo, ó. Aí você dá um tempinho aí que eu vou tirar. Já tá pronto. Aqui já tá pronto, cara. Aqui já tá pronto, é. Então tá. Eu vou montar eles agora. Agora é só tampar. O coração tá pronto. Agora eu vou pôr a vagem aqui. E barato, Valdomiro. É mesmo, viu? Que a vagem não é cara. E o coração também não. E o coração também não. E o seu coração é caro, Alexandrina? Meu coração não, meu coração é barato. Agora aqui eu vou estar pondo a salsinha. Salsinha e cebolinha. Ah. E agora aqui pimenta de coração. Essa pimenta não é ardida. É de biquinho essa daqui. Não é ardida. Não é ardida. Até criança pode comer. Até criança pode comer? É, ué, porque não é tão ardida. Não é? Não. Aqui tem outra. Continue aí que eu vou ali lavar um tomate. Tá. Olha só que lindo. Alexandre, olha pra cá pra ver que é você. Oi! Sou eu mesmo, Valdomiro. Agora eu vou estar cortando, cortando aqui. O tomate. Tomate, porque aqui não tem. Não tem talva. Tá, acho. Esse tomate você vai usar ele também como enfeite, é? É. Ah, tá. É para enfeitar o prato. É para enfeitar o prato. Como é que tá? Tá uma delícia. É. O meu tá batendo legal. E o coração do frango tá uma delícia. E o do coração do frango tá uma delícia. Alexandre, que nota você daria pra você mesmo, vai? Sem você puxar saquismo. Olha. Não fala que a boca é cheia, Alexandre. Eu não tô falando, por isso que eu tô engolindo. Eu nessa nota aqui, ó, eu dou 10. Ah, é? Uhum. Então ficou bom mesmo, então. Uhum. Legal. Ó. Faça em sua casa que vocês vão adorar. Olha. Então tá, depois aí você filma eu então, tá? Uhum. Na hora que for almoçar, tá legal? Tá. Até mais então. Uhum. Olá, isso, oi. Agora vou almoçar. Vá. Vou tirar um pouquinho de arroz. Você fez que deve estar uma delícia. Tá uma delícia, Valdomiro. É. Faça em sua casa que você vai adorar. Olha, o que vai fazer você? Você é minha esposa? Mas se eu for um dia sair pra... Se eu viajar, Valdomiro, você não vai ficar com fome, né? Não, é. Então você vai. Aí eu faço. Ela não se sair pra me fazer. Eu como sozinho. Nossa, guloso. Ai, ai. Manda um abraço pros seus fãs. Manda um beijo pros seus fãs. Perfeito, falar de boca cheia. Alexandrina. Ficou uma delícia. Ficou uma delícia? Muito bom. Ah. Sou obrigado a dar uma nota 10 pra você. Ah. Alô? Alô? Beijo pro pessoal do YouTube, de todos os fãs que... Assiste nossos vídeos dessa culinária maravilhosa que a Alexandrina faz. Valeu. Depois mandamos um abraço pra vocês. Precisa almoçar primeiro. Tchau. Mas você não deu a nota, Bruno? Você deu a nota? Claro que dei. Falei 10, Alexandrina. Ah, tá.
Alexandrina. Ah, tá bom. Tá filmando? Vamos lá, Alexandrina. Bom, tá. Agora a gente vai mandar uns abraços, né, Alexandrina? É, agora a gente vai estar mandando uns abraços pro pessoal. Esse pessoal maravilhoso do YouTube que assiste a gente. A gente vai estar mandando um abraço pra vocês. É. Bom, Ângela de Almeida de Belém do Pará. Um abraço. Um abraço. É, Iracema de Curitiba. Um abraço. Luzia de Goiânia. E a Luzia de Goiânia, Um abraço. Um abraço. E Sueli do Rio de Janeiro. Sueli do Rio de Janeiro. Um abraço. E Benedita Araújo de Brasília. Um abraço. Um abraço. E Eliane do Pernambuco. Um abraço. E Edineia do Rio Grande do Norte. Um abraço. Um abraço. Que Jorge Santo de Aparecida, Sergipe. Um abraço. Um abraço. E Celeste. Celeste Gonçalves de Portugal. Portugal. Um abraço. Um abraço, gente, lá de Portugal. Muito obrigado por precisar do nosso trabalho, viu? E outro que é a Maria. Maria José de São Paulo. Um abraço. Afonso de Vasconcelos. Um abraço. É, Afonso. Afonso de Vasconcelos. Um abraço. Um abraço. Matheus do Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço. Temos outros aqui. Aqui. Jô, de Brasília. Um abraço. Um abraço, Jô. Ah, Solange, de Vitória, do Espírito Santo. Um abraço. Um abraço. Eva, de Angas do Reis. Um abraço. E Marcelo e Neide, de Betim. Um abraço, Marcelo. Neide, caminhoneira. Neide, caminhoneira. Um abraço. Gente. Por hoje é só. No próximo vídeo, nós vamos retornar aqui. A gente vai mandar um abraço para mais pessoas que precisam do nosso trabalho. Muito obrigado. Um abraço para todo mundo. Um abraço para Dona Nadir, que me ligou ontem, e a Lívia, que ela não estava, mas eu estou mandando um abraço para ela. Abraço para Tia Lu, do Rio de Janeiro, que me ligou essa semana. Um abraço, Tia Lu. Adoro falar com vocês tudo. Todos os meus fãs. Gente, ontem de noite eu perdi o sono. Era umas 3 horas da manhã. Daí eu comecei, eu fiquei sentada e rezando, pedindo a Deus por vocês tudo que liga pra nós. Que liga pra mim, pra conversar comigo. Vocês são tudo maravilhoso. Adoro falar com vocês. A hora que vocês quiserem estar ligando pra mim, pode estar ligando. Um abraço pro Danilo, que essa semana ele não ligou pra mim. Um abraço, Danilo, e a mãezinha dele e o... Ai, agora... E o Léo, um abraço pra vocês. Um abraço pra Lu que ligou pra mim, pra gente essa semana. Ai, você notou o nome? Não. Não tinha ninguém pra notar. É que eu esqueci o nome. É que eu esqueci da cidade. Manda um abraço pra você, Lu. E pra Vanessa de Vanessa? Vanessa de... Belo Horizonte, não. Bertiog? Bertiog ou Betim? Acho que é Bertiog, sei lá. Não sei. Ah, um abraço pra você, Vanessa. Eu agora esqueci o nome da cidade que você mora. Da Lu também esqueci o nome da cidade que a Lu mora. Um abraço pra vocês tudo. Adoro falar com vocês tudo. Que Deus abençoe a cada um de vocês que liga pra nós. E que elogia o nosso trabalho. E a Ana Padovani? Um abraço pra... pra você, seu marido, viu? É, pra todos. E todo mundo que estiver em casa... Abraço pra todo mundo. Ô, Ana, eu pedi a Deus também ontem pra Deus abençoar e dar saúde da sua irmã que estava internada. Tô rezando pra vocês tudo e pra ela, que Deus dê a saúde dela, da irmã da Ana, que tá internada. Só isso?
Só isso. Um abraço para minhas filhas todas, meus netos, para a Ivana que acabou de me ligar e para o Betinho. Um abraço! E uma boa tarde para vocês tudo. Eu vou mandar um abraço então, faz tempo que eu não mando. Eu mando um abraço para todo mundo, mas esqueço dos meus filhos. Bernardo, Betânia. Betânia. Um abraço para esses maravilhosos que eu tenho. Um abraço. O Gerro também. Fernando. Um abraço. Valeu, cara. Tchau pra vocês, todo mundo. Tchau. Fala mais alguma coisa aí, Alessandra. Pode falar mais alguma coisa aí. Pode acrescentar. Né? Pra falar mais? Pode. Fala se você acrescentou farofa, vai. Não, eu fiz o coração. A rapa do coração. Aí com a... Ah, mas tem que estar mostrando, né? Eu fiz o coração e depois com os coraçãozinhos... Ficou uma farofa também. Daí eu fiz a farofa, gente. Faço em casa que vocês vão adorar. Qualquer farofa, não precisa ser farofa do resto do frango. É, não precisa ser. Mas da que fica ali na panela, ficou uma delícia. Pega um pouquinho lá pra eu mostrar como que é. É que eu esqueci de mostrar pra, no vídeo. Da raspa da panela... Eu fiz essa farofa aqui, ó, gente. Que ficou uma delícia. Aí a gente acrescentou isso na receita. Aí a gente tá acrescentando isso aqui na receita. Uhum. Quando você tira os coraçãozinhos, então vai ficar aquele caldinho, aquele óleozinho. É. Aí você faz essa farofa aqui que ficou uma delícia. É. Só que eu só tinha um pouquinho de farinha. E a óleo... eu fiz só com um pouquinho de farinha. É. E essa farofa não faz mal, né, Alessandrina? Porque é óleo extra virgem, né? É o óleo extra virgem. Então pronto. Tá bom? Tá. Pode ser com farofa de ovo também. Fica legal. Pode ser. Mas aqui só pra comer com o coração. Com a vagem e o coração. A vagem. Tá bom, gente? Obrigado por tudo. Obrigado por vocês ligar pra nós. Que Deus abençoe a cada um de vocês tudo. Tchau, tchau. Tchau. Oi, Chico.